O primeiro turno das eleições municipais de 2024 está marcado para 6 de outubro, mas as negociações por alianças e o lançamento de pré-candidaturas já estão acontecendo. É o caso de Anápolis e Aparecida de Goiânia, ambas com ampla importância no cenário político do estado. Em Anápolis, 7 pré-candidatos disputarão a prefeitura. Erisiana Freitas, do União Brasil. Ela é professora e já foi secretária de Educação e Integração Social do Esporte e Cultura. É candidata apoiada pelo governador do estado, Ronaldo Caiado, para disputar as eleições. Antônio Gomide, do Partido dos Trabalhadores. É cirurgião dentista, já foi vereador e prefeito por 2 vezes em Anápolis. Também já foi deputado estadual por 2 mandatos. Márcio Correia, do Partido Liberal. Ele é empresário e foi eleito suplente de deputado federal por Goiás em 2022 e chegou a assumir o cargo no segundo semestre do ano passado. Lesielx Borges, do PSB, é engenheiro e já atuou nas secretarias estaduais de Saúde e Educação. Foi eleito vereador de 2013 a 2016. Hélio Lopes, do PSDB, é advogado e ex-presidente do IPASGO. Já foi vice-presidente da Associação Atlética Anapolina e presidente da APA de Anápolis. Eugênio Dias, do PSOL, também é advogado e professor universitário. Em 2020, chegou a ser cotado para candidato à prefeitura de Anápolis, mas desistiu, alegando problemas familiares. Mariane Estival, do PDT, é advogada e professora. Foi candidata a vereadora em Anápolis, mas não venceu, ficando como suplente nas eleições de 2020. José de Lima, do PMB, é empresário, já foi deputado estadual e vereador. Vai para a sua 6ª candidatura a prefeito de Anápolis nesta eleição. Em Aparecida, 3 candidatos disputam a vaga do executivo. Vilmar Mariano, do União Brasil. É o atual prefeito da cidade. Ele assumiu o cargo depois que Gustavo Mendanha renunciou para disputar as eleições para governador. Vilmar também já foi eleito vereador por 3 mandatos. Professor Alcides, do PL, é formado em Pedagogia, Economia e Administração de Empresas. Já foi vereador por 2 mandatos em Aparecida de Goiânia. Em 2002, se candidatou a deputado federal, mas não conseguiu ser eleito. Em 2006, disputou a eleição para deputado estadual, mas também não foi eleito. Walter Lou Ferraz é pré-candidato à prefeitura pelo partido Rede Sustentabilidade. Já passou pelos partidos PSOL e Partido Novo. Nunca foi eleito.